Coisa assim, ó. Planando. Olha os rai. Ai, ai, não é. Isso aí depois tira, né? Cadinho. Ó. É, velho. Ah, é o ano. Pode ser aí também. Tá bom. Rodanito. Fala mesmo. Depois eu arrumo aí, ó. Mais direito. Então, isso aí que eu não. Eu tenho mil, ó. Vem cá. Não. É. Eu tenho rodamento, tudo. Amiga, gravado. Tem enrolamento, tudo guardadinho ali. Oh, mãe. Essa casa que eu filmo lá de baixo, lá, ó. Olha lá, uma que tá aqui, lá. Ô, Diogo, ficou boa a internet, só pra pegar dois hi-fi, ó. Duas, internet, ali. Só se eu pegar a série. Minha nossa.